galera! Aqui é Diógenes, canal PCD em Ação, subindo mais um vídeo para vocês. Hoje nós vamos falar sobre uma dúvida, né, de inscritos nossos aqui, irmão PCD, que recebem esse Auxílio Brasil, que até então estava sendo como auxílio emergencial, e veio a pergunta se ele vai poder receber tanto o Auxílio Brasil, o Vale Gás e a tarifa social de energia. Então nós fomos apurar e hoje nós estamos trazendo a resposta para vocês. Então fica com a gente até o final e entenda quais são esses benefícios, né? Quem os terão direito de receber, qual o valor específico de cada um deles e se você vai poder acumular os três benefícios juntos. Vem comigo! Então, meus amigos, alguns inscritos, né, irmãozinhos nossos, PCDs, que recebem esse auxílio do governo, o antigo Bolsa Família, né, agora é denominado Auxílio Brasil, mas também começa a ser pago agora o Vale Gás, né, para vir dar um socorro às famílias pelo alto preço do gás ultimamente, e também o benefício da tarifa social da energia. Então eles nos perguntaram aqui no canal de hoje, eu vou poder receber os três? Como é que vai ser? Quem recebe um não recebe outro? Nós estamos na dúvida aqui junto à família e tal, e nós fomos apurar para ver, estamos trazendo hoje então para vocês. O que que ocorre? O governo federal, né, ele começa a pagar agora já nas próximas semanas aí, o pagamento do Vale Gás, né? E também começa a pagar o Auxílio Brasil, né, que agora tem esse nome, é o antigo Bolsa Família, agora chama Auxílio Brasil. Então, no final do mês, eles também deverão enviar as contas de energia, né, as pessoas vão receber as contas de energia com desconto da tarifa social. Então, portanto, serão três programas, né, funcionando de modo simultâneo nesse mês de janeiro. Aí ficou a dúvida e eles vieram nos perguntar. Então, diante desse cenário, o que que aconteceu? Alguns PCD ficaram me perguntando aqui se seria possível ele acumular esses três benefícios de uma só vez. Afinal, né, é possível que algum deles, mesmo indivíduo, ele receba ao mesmo tempo o Vale Gás, o Auxílio Brasil e também vai ter o desconto, porque todos esses projetos, eles são voltados a quem está no cadastro único, né, o famoso Cade Único, e são famílias de baixa renda. Então é possível sim, aí nós vamos apurar. E lá, segundo o Ministério da Cidadania, tem um texto lá, que sim, a resposta deles é sim, será possível que alguma pessoa receba esses três benefícios. Tá? Em primeiro lugar, eles esclarecem lá, ele diz lá, é importante dizer o seguinte, que a tarifa social de energia, ele é um programa independente de qualquer relação com esses benefícios que já são pagos pelo governo, tá? Tanto o Auxílio Brasil como o Vale Gás, que vai ser pago agora. Essa tarifa social da energia não tem nada a ver com esse programa. E até porque também essa tarifa de energia, esse desconto da tarifa social de energia já existe antes mesmo desse problema todo de pandemia, de mudança, de tarifa, essas coisas. Tá? Então, a tarifa de energia, essa tarifa social de energia, é um programa à parte, tá? E quem é do Cade Único, quem tem, é de baixa renda e cumpre aquelas determinações de consumo, vai ter o direito, até mesmo independente de não receber os outros benefícios. Tá? Então, ele é totalmente desvinculado dos benefícios que é pago pelo Ministério da Cidadania. Beleza? Então, esse ponto, tranquilo. Poderá até que você tenha o desconto e não esteja no outro cadastro. Tá? Mas vamos lá. Em segundo lugar, é importante a gente também dizer aqui que o governo federal vai acabar usando o Vale Gás como complemento, né? Uma forma de complementar o Auxílio Brasil. Tá? Porque os dois programas, eles são diferentes na teoria, mas na prática eles a tendência é de se complementarem, porque a família que está recebendo esse Auxílio Brasil, automaticamente eles estão numa questão de vulnerabilidade, de complexidade social, de baixa renda, tá? Por isso que estão recebendo essa Bolsa Família, que agora é Auxílio Brasil,
eles se enquadram nessa questão de vulnerabilidade. E o Vale Gás veio exatamente para essas famílias. Então, um vai complementar o outro. O que deu a entender para a gente, na realidade, que só vai receber um quem tem o outro. Acho que deu para vocês entenderem, né? Então, assim, só vai receber o Vale Gás quem está recebendo o Auxílio Brasil, tá? Isso é o que ficou entendível para a gente aqui. Então, continuando, quais seriam então esses valores, Jorge? Primeiro, que o desconto da tarifa social de energia é difícil a gente calcular porque ele é por percentual de consumo. Cada família consome uma quantidade de quilowatt diferente da outra, tá? Então, o que que ocorre? Esses valores é difícil a gente mensurar, tá bom? Mas o Auxílio Brasil será no valor de R$ 400, tá? E o Vale Gás no valor de R$ 52. Então, terá famílias que vão receber R$ 452